Este mês de maio, a Nação vai apresentar uma série de programas sobre a história da África, que se confunde com a história da própria humanidade. Vamos mostrar a diáspora africana e a escravidão, a rota do tráfico negreiro do século XV ao XIX, contar a história dos afro-gaúchos, a influência na formação do nosso Estado e as origens dos negros escravizados aqui no Rio Grande do Sul. E começamos fazendo um resgate da África pré-colonial, anterior ao tráfico negreiro, diversa e independente. Com suas particularidades sociais, econômicas, culturais e religiosas. De 30 anos para cá, houve uma renovação importante com a entrada de pesquisadores, propriamente africanos, que têm procurado resgatar a história do seu continente a partir de um ponto de vista que eles próprios têm a respeito do seu passado. Além disso, uma corrente importante de pesquisadores norte-americanos. Renovou o estudo da história da África. E hoje o que se pode dizer, com certeza, é que a África é o berço da humanidade. Certamente, todo, todo o processo de transformação que levou ao aparecimento do ser humano se deu na África. É certo que a saída do Homo habilis acontece a partir da África, há um milhão de anos antes da nossa era. Que o aparecimento do Homo sapiens se deu efetivamente na África também, a África é o único continente em que se pode acompanhar de maneira processual e completa o aparecimento do ser humano. Então, essa importância da África como berço da humanidade é um ponto que deve nos levar a considerar a importância dos povos que se desenvolveram lá. Mas, para além do aparecimento do homem moderno, hoje sabe-se da existência. De diferentes povos africanos, com formas sociais originais, com instituições sociais muito peculiares e que têm chamado a atenção dos pesquisadores. O que se pode afirmar com certeza é que é, os modelos de análise histórica desenvolvidos numa perspectiva eurocêntrica devem ser postos de lado. Quer dizer, a noção de, as noções de reino, de império, e as próprias bases que nós entendemos como Estado devem ser repensadas à luz da experiência dos próprios povos africanos. Que tal, Sofia? Tá aí ó, uma boa oportunidade para tu saberes mais sobre a história dos meus ancestrais. Que é a minha história também, né? Eu quero aprender sobre isso, sim. Porque a única coisa que eu sei é que foi de lá que vieram os negros. Trazidos pelos portugueses para serem escravos dos brancos. Eu aposto que, se as pessoas conhecessem mais sobre as contribuições do continente africano para a humanidade, poderia melhorar as relações étnico-raciais. As seis letras do continente África não são o bastante para descrever esse continente caracterizado pela diversidade de povos e culturas: a África tropical, a sudanesa, a sahariana, a mediterrânea, e, como um oceano de areia interligando esses mundos, o deserto do Saara. Nós devemos entender o deserto como um mar, devemos entender o deserto saara como um mar, como uma grande rota de circulação, onde comboios de canelos proporcionavam, através do deserto, a ligação entre diferentes centros culturais, diferentes centros econômicos e diferentes centros de poder. A caravana percorria o Saara para comprar vários produtos: ouro, sal e outras mercadorias. Entre elas estavam escravos, homens e mulheres, que seriam comercializados nas cidades do Mar Mediterrâneo e no Oriente Médio. Além do ouro, o sal também servia como moeda de troca entre os povos do deserto. Há uma especificidade muito grande nessa escravidão africana antes da chegada dos europeus. Uma dessas especificidades é a chamada escravidão de linhagem, né? onde o, o, o escravo que é feito a partir de uma vitória na guerra, ele é incorporado à comunidade que, que venceu o conflito. Né? Ele pode inclusive ter um tempo de escravidão. Não necessariamente a escravidão vai ser uma condição perpétua na vida deste homem tornado cativo. Antes do descobrimento da América... Todo o ouro usado na cunhagem de moedas, tanto na Europa cristã quanto no mundo muçulmano, vinha da África. No caso do Mediterrâneo, vinha sobretudo da África Ocidental. Atravessava o deserto em grandes caravanas e foi responsável pelo aparecimento de grandes estados. De poder centralizado na África Ocidental. Então, se nós formos considerar pela antiguidade cronológica, certamente a civilização egípcia é uma referência importante para o desenvolvimento das sociedades africanas complexas, mas a própria história do Egito, que nós conhecemos bem numa visão já eurocêntrica. É, ganhou uma leitura completamente nova quando Sheikhan de op demonstrou que, é, muito antes do desenvolvimento da civilização é, grega, o Egito, que teve uma influência grande sobre a Grécia, já dialogava de uma forma muito rica com povos da África Negra, com povos da região da Núbia e que o próprio Egito, portanto, enquanto matriz civilizacional da África, é um incontornável na, dentro da análise histórica para a África e para entender a história mundial também. Então, desde o Egito, passando pela civilização de Meroé, né, civilização negra de, de Meroé que se desenvolve na Núbia. Depois a civilização de Axum, essa civilização que no século IV da era cristã já começa a desenvolver de uma forma muito original o cristianismo, quer dizer, o cristianismo é, independente do cristianismo latino, independente do cristianismo bizantino. Esse cristianismo que dará na Etiópia, né, nas formas do cristianismo etíope, a própria Etiópia, que se desenvolve a partir. Da civilização ashumita é uma prova da dinâmica, da riqueza, da potencialidade das formas africanas é, civilizacionais. Então, é essa Etiópia se desenvolve a partir dos séculos 10 e 11, no momento em que na Europa se vivia a Idade Média, no momento em que no Oriente Médio se desenvolviam os califados muçulmanos, a Etiópia, aí na região do chifre da África, nessa região é riquíssima, portanto, ela ah, tem o seu, ah, o seu apogeu nos reinados de Dalibela, depois na dinastia Salomônida, que vai criar toda uma identidade cristã propriamente africana, com um imaginário completamente diferente daquele que nós estamos habituados e com um modo de pensar muito próprio. Agora, a África dialoga, portanto, com a civilização eh, cristã, desde a sua origem, através da Etiópia e de Achum mas a África dialoga também com o Islã, a, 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 os povos africanos que se desenvolveram à margem de, dos mares, né? as civilizações africanas mediterrânicas do Maghreb ou as cidades africanas da, da, do litoral do Oceano Índico dialogaram de uma forma muito é, constante, muito positiva com o Islã da Arábia, com o Islã da Pérsia e com o próprio Islã da Índia, quer dizer, há diálogos bastante grandes, há trocas culturais notáveis nesse sentido, que produzem nessa costa do litoral Índico as chamadas civilizações shuaíli, né? é quer dizer, povos que é, têm línguas híbridas, línguas de é, base africana, mas miscigenadas com falares é, árabes ou falares, falares orientais, que praticam um comércio de longa distância, muito antes da expansão marítima europeia, quer dizer, cidades africanas como Mombasa, Melinde, Kiloa ou Kiwa, né, participavam desse comércio de longa distância na chamada Rota Marítima da Seda. Então, essa inserção internacional da África, portanto, de povos africanos, já acontece desde data muito recuada. Conhecemos melhor, evidentemente, essas sociedades litorâneas porque, ao, ao dialogarem, ao trocarem, ao se relacionarem com outros povos, os registros escritos são maiores sobre essas, sobre essas sociedades, como a, a, a sociedade, as sociedades egípcias, etíope, xoahíli, que já foram aqui mencionadas, ou como a sociedade do Grande Zimbábue, que é um caso extraordinário né? uma, uma civilização antiga situada onde atualmente está o país de Moçambique está o país o próprio Zimbábue né? então essa civilização antiga da qual não temos muitas informações porque nos faltam documentos escritos mas que sugerem a existência de um estado poderoso de um estado centralizado baseado na exploração do ouro né? do ferro também é, de uma sociedade que se desenvolvia a partir é, da criação de animais, de um artesanato sofisticado, que é a civilização dos povos Shona. Então, o Grande Zimbábue já existia, enquanto civilização organizada, nos séculos IV e V da Era Cristã. Tem o seu apogeu no século XIII, portanto, dois séculos antes da chegada dos portugueses e dos europeus no, nos territórios é, da África Austral. Então são exemplos né, de povos africanos do mundo índico, de povos africanos do litoral oriental. Marco. E aí? Tá gostando do programa? Então não saia daí que já voltamos. Estudo da história da África, suas culturas e sociedades, nos propicia pensar o continente africano anterior à colonização e não mais a partir da organização dominante adotada pelas sociedades ocidentais. Se pensarmos nos povos africanos mediterrânicos, os povos do Magreb, né, da atual Tunísia, da, do atual Marrocos, Argélia, teremos uma história um pouco diferente, porque esses povos tiveram que dialogar para o bem e para o mal com o Islã, adotaram o Islã desde o século VII da, da, da Era Cristã, né, no nosso calendário europeu, mas são, foram povos que, por diferentes circunstâncias, interagiram também com a própria Europa. Né. É a partir do Estreito de Gibraltar e, portanto, do extremo norte da África, que não os muçulmanos, mas os os afro-muçulmanos migraram pra, para a Península Ibérica, migraram para dentro da Europa e constituíram ali sociedades e, e, e instituições de longa duração. Esses povos que ficaram conhecidos como mouros. A própria palavra mouro provavelmente tem a sua raiz na palavra mauro, né? mauritânia. Portanto, essa região a, africana e esse termo que faz referência à população marrom. Uma vez que esses povos são identificados como os morenos, né, que vêm a ocupar territórios europeus. É certo que a partir do século XIII, a influência muçulmana na Península Ibérica decresce, mas até 1492, o reino nazarí de Granada, que existia na, na, na Península Ibérica, tinha relações muito fortes com o Marrocos. São exemplos de como a África é, interagiu aí também de uma maneira ativa e muito. Persistente com o continente europeu numa outra situação. Mas, se a, descermos da África do Norte através do deserto do Saara, o maior deserto do mundo, que antes de ser um empecilho para a África foi uma importante via de passagem de povos e culturas, nós vamos encontrar na África ao sul do Saara, na África subsaariana, talvez as sociedades africanas antigas, mais originais e mais desconhecidas por nós aqui no Brasil são as sociedades que na época eram conhecidas como sudanesas, já que a palavra Sudan do árabe significa negro, né? Então, Tariq al-Sudan é um termo que designa exatamente o país dos negros, a terra dos negros. Então, essa área subsaariana vê o desenvolvimento de povos desde o século IV da era cristã. Nós temos no território da atual Mauritânia, do Senegal, vestígios de uma civilização que ficou conhecida como Ghana, que na realidade é o nome que se dava ao governante de uma área de influência muito vasta, que representava o poder dos ancestrais, que tributava o ouro, já que essa área foi, é, permaneceu durante muito tempo como uma área prioritária de exploração mineral. Ouro esse que acabou sendo é, distribuído através das rotas do deserto do Saara. Então, nós temos o exemplo da civilização de Gana, que existe do século IV até o século 11 da era cristã, mas nós temos também no planalto de Jos na Nigéria desde aí do século IV também vestígios da existência de povos com sociedades complexas. O máximo que nós podemos dizer é que os povos da chamada cultura Nok que estão na origem depois das comunidades de Ife né, e das comunidades de Yorubá atestam a existência de sociedades africanas sem contato direto com o Islã, sem contato direto com o cristianismo, mas com formas endógenas muito próprias, muito originais e que é, verão o seu desenvolvimento de uma forma mais acabada em séculos posteriores. Certamente a cidade de Fe já tinha uma, uma, uma forma acabada no século XIII da era cristã e ela estará na origem do desenvolvimento de várias sociedades de Yorubá, como a sociedade do Benin, que nos séculos XV e XVI eh, organizava em torno de si um, um Estado poderoso, depois as sociedades de Alada, do reino de Daomé e muitos outros reinos que já se tornam familiares para nós por causa do tráfico negreiro, de onde parte das populações afrodescendentes partiram. Para o Novo Mundo, para recriar a sua história no Novo Mundo. Acima da área nigeriana, ainda dentro da bacia do Níger, nós veremos o desenvolvimento, a partir do século XIII, de duas importantes sociedades africanas que constituíram estados centralizados estados sofisticados e muito poderosos. Uma delas é a sociedade do antigo Mali, né? governada por é, figuras emblemáticas como Sundiata Keita no século XIII ou como Mansa Musa no início do século XIV, que ao adotar o Islã é, realizou os votos dos Integrantes do Islã, de fazer a peregrinação a Meca, e ao fazê-lo levou a marca dos povos africanos, junto com a caravana que o acompanhava, onde ia muito ouro, onde ia o esplendor dessa sociedade do Mali. O Reino de Gana, que o antecedeu, e o Império de Songhai que o precedeu, o Império de Mali teve, sobretudo, sua existência ah, dependente do grande comércio transariano que ligava o norte da África, praticamente à banda guineense, ah, próxima ao Golfo da Guiné. Eram caravanas de centenas de camelos que partiam dos centros mercantis da África do no Norte, levando manufaturados para essa região, que eram trocados por cativos, por marfim, por ouro e outros produtos valiosíssimos. Sobretudo para o comércio mediterrâneo. O fato é que nós temos um império de longuíssima duração. O reino do Mali vai atingir o seu apogeu aí no século XIV, XV, XVI, mas ele vai continuar até bem entrado o século XVIII, que ainda temos indícios de que o Mande -manso, o rei do Mali, embora tenha perdido o seu poder anterior, ainda era respeitado como soberano de numerosos reinos vassalos, reis-vassalos, que tinham mais poder militar do que ele próprio. é continuar usando reinos, impérios, imperadores, reinos e assim por diante, mas a Rigor seria melhor falar de mansa. o Mansa tinha uma autoridade própria que era construída a partir de elementos políticos, religiosos, religiosos vindos de um lado de culturas que estavam já lá antes da chegada do islã. E de outro lado, tomadas emprestado ao Islã. Nós sabemos que o Islã chega no Mali no século XI, se desenvolve nos séculos XII e XIII e ganha um impulso muito grande na época do Mansa Musa, por conta dessa peregrinação que ele fez e pelo fato de ter trazido na volta da peregrinação a Meca, trazido consigo, sábios, poetas, Conhecedores do Alcorão, conhecedores de astronomia, que é, constituíram um grupo de eruditos, de letrados, em cidades importantes do Mali, como Djéné e, principalmente, Tombuctu. Tombuctu, nessa época, estamos falando do século XIV, era estava se transformando já num centro comercial muito importante. Que viria a ser um grande centro de produção de literatura escrita. Escreviam, polemizavam, debatiam, constituíam uma intelectualidade muito desenvolvida. Acho que o nome mais conhecido desses eruditos é Ahmed Baba. Um homem que é contemporâneo de Leonardo da Vinci, eu tô, essas, esses acontecimentos que eu estou narrando para a África são contemporâneos do renascimento europeu, são contemporâneos de um momento em que a Europa está se projetando para o mundo, mas que essa África que não tinha sido contactada até então pela Europa tinha, portanto, a sua dinâmica interna, tinha, portanto, a sua a forma própria de se, é, se projetar e de se desenvolver. Enquanto sociedade. Né? Então, o estado do Mali teve uma influência bastante grande até o século XV, mas se enfraquece devido ao, ao aparecimento de povos concorrentes, como os povos Mossi, e, sobretudo, o povo Songhai, né? o estado Songhai, que vai acabar assumindo o papel de proeminência no cenário da África subsaariana durante uh, o século XVI. Sony Ali Ber, que é o nome do fundador né, do estado do Songhai, é, atua entre 1465 e 1495. É, desde o momento da sua morte surge uma dinastia de governantes chamados Askia, é, em que se destaca sobretudo Askia Muhammad, e que vai imprimir no Songhai uma estrutura de ordem muçulmana, mas que acaba se sincretizando com as práticas tradicionais africanas. Na semana que vem, o Nação continua falando sobre a história da África, as sociedades pré-coloniais, diáspora e escravidão. Até lá!